Back denk over notitie, arriba ja web zijn kino stana gestres di juli 2017. Aweta dia di french fries, french fry day aweta. Ik ben die aweta dia di come batata hasa, salve bij kom robo batata na kalke tienda kutina. Bij kom robo batata, batata pa bohasa awe. En zo nu mas douche ta ora kubo se na kase. Botin masha forma pa bodrici batata. Hasa aki, sasone, asi yen kosku ne. Passé de paneer meel ko kosna yen ko sti babasi ko batata hasia we pasa aveta friday no friday je biarne per french fridays che na man continua arriba lo che ta notizia iera te batin un candidat di informe sumamente interessante logicamente e ovviamente tambien che compartir algun di tema na che algun di notizia na che ku iera a la attenzione un inanta pata erue de prensa ku ta batin na universidad di Corsou. Dat is ook een beetje een quadro van een nationaal dialoog. Maar hier kost het ook een aspect van het caso van pastor apostel Valentina. Ik heb een hoop mensen die hebben een castigo van veel tiki. Veel tiki, op de 18 jaar, maar op het einde van een castigo van 9 jaar, 13 jaar. Hoop discussie, principalmente discussie over. Entre outros, um grupo que está vociferando essa aqui da Boa Juventude, que está saindo na vanguarda de muita, não particularmente, e tem programa, entre outros, que brando grito não silencioso, de quando está pondo atenção, riba, muita não que está vira vítima de diferentes tipos de abuso, então, onde não está abuso sexual, essa aqui está onde é projeto não, de Boa Juventude aqui, ainda com o candidato, outro projeto mais. Pero è risultato anche di caso di corte appone che ora molto più ferviente anche pone attenzione riba e sacchi e lei cambia nel 2010 ora che Corsou anche è un paese autonomo e lei che non ti permette pa dun un castigo di 18 anni ta pensi ad un 9 anni anto aqui na un discussione forte io ripa e organizzazione in questione anche per altre organizzazioni anche non si toma nota che anche in azione di firma e altro tipo di azione però è anche junto con l'università di Corsou andiamo a organizzare un dibattito nazionale Boa Juventude, Alianza, Unione e Abogado Geraldine Scape per Paris anche tour a unione per fare attenzione a quello che sta parte di un desbalance della lei. Então, segundo Ana Sheila Alberto, que é presidente de Boa Juventude, Fundação Boa Juventude, que está preocupada, e pelo motivo anche, lança uma campanha para cambiar a lei, que está Ana Sheila Alberto de Boa Juventude, da Papia. Mirando desde o último tempo aqui, com a situação de manter ou bem a saúde da comunidade, e nós por mirar também a mídia social. Se nós mira com mídia social, está riba bom, riba tópico, isso aí significa que o Corsou está preocupado. O que nós temos aqui é que nós temos um sonho, não, o Corsou está preocupado. Nós temos que mira um cambio de lei, na primeiro lugar, mas nós não estamos pensando somente de lei. Se nós não passamos agora, botem lei, botem é processo para evitar que a mulher caia. Den abuso, esse está no primeiro lugar, que é parte de prevenção. E na de dois lugares, se algo vai roubar, ora nós temos uma estrutura que ajuda e muita cana de caminho, até chegar na uma lei que está satisfazer sua maior e é também mira que algo atuma lugar. Então, tem essa estrutura que nós estamos aqui, me cabeça que tem vários via de diferentes casos que nós a seguir, caminda é abusador, está sali totalmente livre. Mas ainda, nós a entregar um par de luna passar, é caso, é 10 casos de abuso sexual na OM, como um tipo de protesta, e nós a entregar também na Ombudsman. De 10 casos de abuso sexual, entre 3 anos, que tem 3 anos guardando, tem dia jovem, qual tem 2 menores de idade, que a Salina está no estado de Juanance, um de seu próprio tata biológico,
y otro de un lo que nanta papi de jeta hombre grande de barrio que men es situación de nos comunidad da un situación toch basta fervelo y penoso ta peseita importante lo que cuta by pasa cha sabra war e bimento di nos hendenang nos comunidad tu rende un tu prensa tu rende cuta ayuda carga nos lo baiting un no se llame consulta nacional Ana Sheila Alberto di Bos di Juventud e la si capisce também come cuce sabra orta e consulta nacional è importante pa mandatario nan principalmente poi di corso acu di na esaki e l'aiuta tre se cambio de nos país e si capisce e già sabra si incorge tardi tamen lo tiene un'azione di firma na Brion Plain e pueblo completo ta invita signora Alberto Así que pisa. Esto significa que los mandatarios también me están presentes, pueblo de Corzo me está presente, prensa me está presente, para sombra esta para un cambio importante de nuestro país. Que me nos da cuenta que tú rende su ayudanza, tú rende su sostén, para sombra ahí llega la hora. Pa e cambio verdadero bini. Anto eta cumisa riba e lei ku ya strano per na 2001 a wardu suavisa. Anto nos mes baisinha ta ki ka pasa ku a suavisa e lei. Anto pa nos pove discuti ta kon nos ta bai riba e parti di drecha mejora lo ke ku un dia abai menos bom. Na 2001, nós entregamos 17,000 firmas no Parlamento de Corzo. Então, tem tempo que nós entregamos na nosso presidente de Staten, que estava da maneira Ashes, a turma 17,000 firmas e uma carta que a minha aliança, junto com o Bosco de Bentut, a entregar, para assim hala atenção e pedir aos parlamentários também, what a lei aqui, revisar a lei aqui para assim não bem cambio. Bom, eu quero tempo a passar, pero agora nós temos ainda não que por ajuda evaluar a lei que a pessoa não que de universidade, que a parte de não trabalho e não está convencido que o momento a chega e a lei também cambia. Então, onde a cultura é sustentadora que nós temos. É horário maneira mita que era rector abisse parte me inta cava no e orario di me inta cuta di 10 or pa 1 or e seita na universidad parte me inta e ne momento ku non sta guarda pueblo di Corzo ta 5 or già tardi na Brion Plain di 5 or pa 8 or già noci non sta guarda e pueblo di Corzo 1 pa nos bini pa sina nos consulta ku pueblo di Corzo pa junto nos por llegar na e cambio necessario, pero tambe pa bin pone bo firma. A mi conoce personalmente, mi tengo visto, un que tiene mucha hobby na su corazón, segura, señora Ana Sheila Alberto, por esta escucha, expresión de GD Canso, aquí pa bini, ya sabra tardi na Brion Plain. Tiene un candidato de orador que lo contribuye, ya sabra me inter na diálogo nacional na universidad, pero tardi tambe, Francis Delanoy, de caso aqui com o rector magnífico da Universidade de Corzo, a indicado durante o dia também cada parte por dona, num ponto de vista e aportando a luta aqui, pois te vai ter basta gente. E diálogo nacional aqui luta na holandês, segundo de caso aqui Ana Maria Marciano Slot, da de Faculdade Jurídica da Universidade de Corzo. É na holandês, mas logicamente também papo e papamento também está inconcebível que nós não temos papo e papamento. E não, mas particularmente é na holandês, para estar que tenho que compreender também o que é o desejo do povo para compreender, entre outros, é o juiz não, que tem um candidato que é holandês, não está papo, mas ok. Mas também tem um candidato de orador, também tem Masha. A gente que vai papi arriba respeito aqui, mas é coisa particular para vir e apoiar e causa aqui com
Nan te brengen op pe. Dat tinga hier tambe Candy Bujon Brooks, ku tambe a pampe di sekte di facultad di scienze sociale e di comportation, ku tambe de ker ku victima nan pero tambe e agresor mi sen haya trattamento psicologico e nan mi sen haya castigo, pero sa ki so no te ayuda pa prevenir tipo di crimina aki e rehabilita e agresor nan tambe. Diferente di aspecto nan aki ku binga hier dilanti di e rueda di prensa aki die of na universiteit die korsau die kwal universiteit die korsau mes te participeren aan jij bozi ubetu die otro organisationen manera entre otro alianza abogado na puesta un grupo junto di organisationen ta asi esa aki mi tambe ta un mi mes na i evitabu televidente pa ja sabra di un manera of otro tuma parte na e dialogo nacional aki consulta nacional aki ku organisationen aki asi na afkeasi na Brion Plain. Eta seguro pa un bon cos, seguro pa un bon cos, pues forse ora che mi tambe che invitabu pa già sabra, pone bo agenda libera tardi pa 5 orbo tambe na Brion Plain e duna apoio na e action anche la, mette me action numa. Otro aspecto che tambe alla attenzione ieri de notizia, gas un andi team multidisciplinare na refineria Isla e refineria di Corso NV. Aqui dá para o está aqui segundo José Van der Waal Arneman, que é diretor de refineria de Corsó. Deloitte Accountants há sido uma investigação financeira fora de 2014 até 2016 e para concluir que o pago não estava apropriado. Assim, o diretor de refineria de Corsó, o senhor José Van der Waal Arneman, declarou refutando a acusação de malversação de placa de companhia aqui de governo. Senhor Van der Waal Arneman, também se assina. Normaal te zien met MDPT, waar we in november 2003 een violansbesluit. En met zo'n landsbesluit te wezen dat ze opblikken aan RDK voor cobertura gasten aan de MDPT hazen. Voor het traat van modernisatie, busca partner om te invertir de refineria, in een all terminal, que zijn. Natuurlijk, ora wordt te medio non finanziario una disponibilità di un'entità maniera MDPT e compagnia, dus RDK, subostur, però tambe su raffa un commissario stante in tour di reci di controllare che se ne è tovordo buon gasta. E basicamente è stata linea corra di un comunicato qui, che mende durante 3 anni, 2004, 2005, 2006, MDPT a Haia, después di approvazione di un budget di postura i raffin commissari non è montante per tracone anto è montante non è gas in una certa maniera anto non mi sa vuole responsabilizzare anto tanto postura come raffin commissari ting e derechi di controllare se attraverso un accountant dei casi che è Deloitte che è il nostro interno account o il nostro externo accountant tambe non so se usi già mescoco extern account che de loyta controlla e yari che nang di RDK e seri non so pidi nampa controlla tambe e gas nang di MDPT. Che sa che tanifica che approbation agi tanifica pa refineria di Corso? Bon, è te indicativo cu gas nang cu avoro si dori MDPT tu avoro controlla e non ti nada irregular de sa che nang. Mane mo san sati hopi rumor riba kaya ku gas na waru mal of se na waru mal gasta. Dus esa kit un forma di control naturalmente ma come de gobierno su parte tam dove pide a sua bei pa controlla chissà se sa che può forma un base di control a sua bei. Ta unje discussione andame ku allanta sa ki ora ku indica ku compagnia di gubier lo ta mal versa placa però ki nang e direttore di refineria di Corso ku ta Jose Van der Waal Arneman a indica ku assolutamente sei note caso eta refutai accusazione a ki pues di malversation di placa di compagnia a ki di gubier lo meno se sa ki di refineria di Corso. E tabi se ti un altro nang a collector mi sa si poter corda cu si tambe sali den pubblicità cu tabating mal uso di placa un candidato astronomico di sen bai nu en sa un sen ki ta anto te ore ki ainda no porbisa ta unda e sen a disparse i bai otro aspecto cu ha la attenzione iera
Teje ku SGTK indica ku allora un contratto collettivo, almeno un concepto di contratto collettivo ku individualmente pa cadun je contratista na aki Mr. Bira un contratto collettivo ta quindi binti contratista tingu te tra riba tre di rifineria Isla ato junto e ku excepción di uno manera signor Kova ta bise ku de presidente di SGTK ku excepción di un dinan allora, tu rende una mesa, afferma e la gamma è un contratto collettivo, quando io dico contratto collettivo un mese, non afferma e sa che tu hai partecipazione logicamente di AAV, governo, in tutto caso tu hai differenti team con un mondo e poi si arriva al contratto collettivo che non sa quanto tempo tu hai. Constantemente tem discussão de contratista na ribatreina da refinaria Isla e com ansia ou com o alargamento, acciona com o Tatim. Tu és aqui e agora logra ganhar um contrato coletivo com tu e mais de 20 contratistas na aqui, com exceção de um, o senhor Kova Mestre Bissé, pero logra em todo caso, constante um tique tranquilo, algo mais tranquilo com o que estava a promete che sa che signor Kova è il presidente di SGTK. La maniera che il contratto di Rosa tarda più o più, ma con un anno, con huelga, con volvi, con tutti i coni, hasta ora non si è accordo di huelga, con il contrattista non che era firma, e ora Rosa non si obbliga a negociare con cada un contrattista a parte, con Tabasco con 20. Come te chiede, non si può dire che non si è accordo con la maggioria. Um grande aquele que tem ainda não se chega a quarta e tem ainda não está sabe como passou lá paga 6% sim, pero não afirma esse ainda que está o escar que bem se ganhar um pouco pro deta de com cada rato não tem visa que está cos o ridículo não tem comida de parilona pouco dia não avisava de um dois dias não está claro mas me está em contacto com a Iera a tornar avisaros que desde 2 semanas não está querendo de mim claro. Pero non sta claro, anto vita che lo che veste assi ora che ta e cumpli con il SEO, con il 6%, anto e si non sta bene con lo che si vita visi e si ta uno che vede e SEO ta bene, te con non sta preparato pa otro anno, pa nos vai pu SEO nuovo, che vede te si ta situazione ora qui, che vede ta firma, lo qual ti ora qui con Hopie, non sta preoccupato, tu rende preoccupato, te assunti 2019, con fine di 2019 contratto con Isla Takaba, in maniera bossati quando sei a Roma e cinesco stava in diretta, attorno a che sa, da che sta passando. Se lo fa menzionare in maniera un 20 contrattista, sì, però ta è messo un, se ha messo un contratto collettivo, o fatto varia pa cada contrattista? No, ti è messo un contratto, ti algun coca varia, ma c'è poco per il variamento che ti si nostra visa con nostro poca bie da tradoro dura 2-3 boi a papi che tradoro i nostri riunioni che tradoro per esempio la mia conversione nostri 6% per me januari 2017 anto per me januari 2018 3%. Junto con questa anche tambe tiene un'altra discussione boi di tradona che tradona di contratista riba treno di refineria Isla non ti mai preoccupazione per ciò che ti invia non ti vengo tra donna straniero tra donna già fu particolarmente venezuelano mi dice non sa hobby di mondo di petrolio anche raffinamento di petrolio e tra buono che ti vengo sotto deriva treno di refineria Isla anto ti vengo venezuelano anche di qual ora che mi dice venezuelano però ti ho un'altra nazionalità non tambe cuta tre se preoccupazione pa entrato na aqui o sea con tanta satisfaccio ora che cu è assunto di contratto collettivo con una allora firma cu e differente contrattista na per un preoccupazione con tanta e ci cu da busca tra dona straniero mentre stando cu ti gente local pa hasi e traboi na expressanza aqui tambe cerca presidente di SGTK signor Kova cu e sa che d'un preoccupazione non nota molto contento che sa che il signor Kova bisa come se bin un tipo di protocollo conta admiti de caso anche tra donan extranjero
comece bem a se trabalhar aqui na, e no momento que nós bem se com largo na porqueda, ter que dia na porqueda. Em todo caso, estava tendo preocupação com o se bem adiante durante a discussão para chegar no contrato coletivo aqui, com esta beira, uma palavra popular que eu estou a usar, esta beira um bottleneck para o bicho para entrar, com não está muito contente, não está gosta, esse aí passou. Na mesa que era assim, está bom, então, está aí outra gente de outra nacionalidade, estrangeiro, e particularmente venezolano, não, que também está assim, é trabalho aqui. Está o senhor Cova, assim que bicho aqui. Está satisfeito, pero é problema, maneira, mas é uma preocupação grande que tem, com um quieto bai, tinha problema de roupa e trador estrangeiro, está atrás aqui, não? E não manda pasta trador local CAS. Então foi começamento, nossa visa, que nós não tínhamos aceitado a coisa. Nós não tínhamos nenhum problema com nenhum, nem venezolano, nem nada, mas nós trador local promete com turcos. Então nós também era, nós tínhamos assim aqui, pode ser tia da rabia, mas meti outra palavra, nós sentimos que tinha manipulação de coraque. Yeah? Então nós também era que, mas que tinha um comissão, de permite que o sindicato também está dentro, nós está tendo de trabalhador estrangeiro que está aqui, que nós estamos a diura na direita. Yeah. Então, esse aí, nosso papel com o ministro Cuiman, que para nós cita, ou há outro de cara, esta isla, nós com o governo, com o contratista, para vir a cor, está handling com ele. Mas um lugar chiquito, uma recorção, não pode ter tanto problema assim daqui, que tem. Vamos dizer, estrangeiro está aqui, não? Com ninguém está onde está vindo. E é a maneira que nossa curva de ACL de coisas que está querendo vestir direita. Por exemplo, tem a comissão, agora em Macabi Papio, que é a comissão também, e nós mandamos carta para o ministro Cuiman também, onde nós estamos pedindo uma reunião de comissão, onde nós estamos evaluando qual é o trabalho que vai. Entre outros, se você tem um trabalho que está trazendo uma extra de 3 lunas, não? Nós estamos comprando que tem hora é trabalho está tarda, então trabalho se manda mais. Yeah. Então, pode se abandonar 3 lunas com 2 semanas. Mas o que passa? Também durante 6 lunas. Então, agora está claro que 4 lunas e 2 lunas nem MNR nem tem permite. Yeah. Então, pode virar a trapa outro contratista que é de lugar de trabalhador local, ofra a trapa também. O senhor, como você diz, Mr. Cinta, e mira, conta para handle, mas tem um plano que acaba com o por handle, senhor? Seguro. É basta fácil. Uac, se nós temos um contrato com o trabalho, por exemplo, de 7-3, que acaba o custos, não? Nós temos que botar e permitir para trazer até o custos. Em verdade, por algo mais, vamos ser 1 semana mais. Depois de 1 semana, ainda que a turma pedir permite, nessas horas, para botar a MNR riba no aeroporto, lá que vai. Tá algum de aspecto na anku a atenção de nossa edição de notícia ayer, com lo que tá tópico de dia também, particularmente lo que nós aduna anteriormente esta parte na rede de imprensa que tava tinha ayer tarde na Universidade de Corsombia, mas invitação televidente para dia sabra, agora tá fora de meinta 10 horas na Universidade de Corsombia, pero parte a tarde na Brion Plain com diferente orador, diferente ende com também conta de na experiência também. Di esaki rivedia e rivedia sabra aki pues per curapa botambe bai inang di una maniera fotro contribui ku e action aki contribui ku e proyecto aki tambe per me asini contribui ku e meta ku e diferente grupo na aki e pone delante pa cambia lei e asi e con su maniera ta maniera mister tala mas bisa sino to pues abbiamo questa invitazione per curare, perché già sabra, in tempo e passa. Se nota nella Università di Corsò, perché sai, nell'Università di Corsò c'è un candidato limitato, un 22 anni, in un gruppo tocci qui per una Brion Plain, in un luogo, per una più di gente, per suonare già sabra, per una Brion Plain, e contribuire nell'azione qui, contribuire nella meta finale per cambiare. E lei qui, quindi, è uno che è gente che sente, in verità, per quello che con noi facciamo. Pues un bia ma si vede show. Cioè non abbiamo un break commerciale, ora non sto back off notizie da continuare, non sto biba na già webs. C'è dos, non sa, sì, c'è dos di luglio di 2017. Gesù sei back.
Corde Hendrik 1 y Hendrik 2, entre tanto.